Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos conversar um pouco sobre as nossas crianças e qual a idade ideal para começar a tratar com ortopedia, que são os aparelhos móveis. A primeira visita ao dentista deve ser feita por volta dos 6 meses de idade, quando começam a nascer os primeiros dentinhos. Nessa consulta, os pais vão ser orientados sobre a escovação, por causa das mudanças na alimentação da criança. O ideal é que o retorno seja a cada 6 meses, para que o dentista vá acompanhando o crescimento dos dentes. Com 2 anos de idade, conseguimos saber se a mordida da criança tem alguma alteração, por hábitos como chupeta, mamadeira, dedo ou mesmo por herança genética. Quanto mais cedo entrarmos com algum tipo de conduta, melhor vai ser o crescimento dessa boca como um todo. Eu tenho 2 exemplos em casa. Os meus 2 filhos já estão usando aparelhos móveis. O meu filho mais novo chupa o dedo desde que nasceu. Na verdade, desde a barriga. Quando eu fazia ultrassom, eu via ele com o dedinho na boca. Vocês imaginem meu desespero. Ele tem 4 anos e com 3 já comecei a tratar com o aparelho. A minha filha, que tem 6 anos, ela tem um crescimento maior da mandíbula do que da maxila. E aos 4 anos também começou a usar. E pessoal, eles tiram de letra, usam o dia todo e só tiram para comer. O começo, a primeira semana, é uma adaptação, mas é só insistir que começa a fazer parte da rotina deles e dá super certo. Bom, no próximo vídeo, nós vamos falar sobre tratamento de canal com a doutora Jéssica. Um beijo e até a próxima!